Boa tarde a todos. Em nome do Sr. Diretor Regional das Obras Públicas, Engenheiro Pedro Azevedo, em representação do Sr. Presidente do Governo Regional dos Açores, vamos dar início à cerimónia de inauguração da obra de requalificação das piscinas do Faial da Terra. Esta cerimónia vai contar a seguir com o descerramento da placa, segue-se avanço das instalações pelo Reverendo Padre João da Ponte, depois seguir-se-á o discurso do Sr. Presidente da Junta de Freguesia, o discurso do Sr. Presidente da Câmara Municipal e, a encerrar a sessão, o discurso do Sr. Diretor Regional das Obras Públicas, o Engenheiro Pedro Azevedo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Deus deu-nos as forças para que o sirvamos com alegria, ajudemos o próximo como irmãos e para que o nosso corpo, sujeito à lei de Deus, se mantenha sempre apto para a realização de toda a boa obra. Por isso, Deus aprova que dediquemos algum tempo ao descanso do espírito e exercício corporal. De facto, enquanto se fortalece o vigor corporal, também se fomenta o equilíbrio interior e se favorece a fraternidade e o convívio entre as pessoas. Oremos. Nós vos louvamos e bendizemos, Senhor, porque ordenais de modo admirável todas as coisas e com benigna providência dispondes o trabalho e as ocupações dos homens, concedendo-lhes um tempo de descanso e honesto divertimento, para repouso do corpo e do espírito. Imploramos, Senhor, da vossa bondade, que estas instalações possam transformar o tempo de lazer em recreio do espírito e favoreçam a saúde do corpo e da mente, de modo que todos os que acorrerem a este lugar nele encontrem um incentivo à convivência fraterna e se unam com alegria no vosso louvor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso com o seu amor de Pai, Filho e Espírito Santo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Gracias.
disse a intervenção do Sr. Presidente da Junta de Freguesia do Feial da Terra, o Sr. Domingos Cabral. Excelentíssimo Sr. Diretor Regional das Obras Públicas, Engenheiro Pedro Azevedo, em representação de Sua Excelência, o Sr. Presidente do Governo Regional dos Açores, Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara Municipal da Função, Dr. Pedro Nuno Melo, Excelentíssimo Sr. Representante da Assembleia Municipal, Dr. Leonídio Linhares, Excelentíssimo e Reverendíssimo Parque da Paróquia de Nossa Senhora da Graça, Padre João da Ponte, Excelentíssimos Srs. Presidentes de Junta aqui presentes, Srs. Vereadores, demais autoridades, senhoras e senhores. Encontramos-nos hoje aqui para a inauguração da obra de requalificação da piscina desta maravilhosa freguesia, o que por si só é um motivo de grande satisfação. Mas não nos encontramos neste local por acaso. Neste mesmo espaço, até o início deste ano, existia uma piscina que há mais de 3 décadas contribuía para a alegria de muitas crianças ao longo de várias gerações. Certamente, aquela época foi sem dúvida uma infraestrutura muito à frente do seu tempo para uma freguesia pequena como a nossa. Nos dias de hoje, essa mesma piscina já não correspondia às necessidades necessárias para oferecermos qualidade e conforto a todos os que ela recorriam. Foi com esse intuito que encetamos todos os esforços para ser possível reabilitar este espaço, devolvendo-lhe a dignidade que ele merece. Conseguimos. E este é um facto que não pode ser desmentido ou distorcido, por mais inquietas que sejam as almas da maledicência, mas, verdade seja dita, este objetivo foi apenas possível pela conjugação de vários fatores que em conjunto contribuíram para a concretização desta obra. Graças ao apoio imprescindível do Governo Regional dos Açores, com um apoio financeiro significativo e que espero poder vir a repetir-se sempre que os projetos que visam o desenvolvimento da nossa freguesia estejamos a falar. Graças também ao sempre presente apoio da Câmara Municipal da Função, que desde a primeira hora se disponibilizou para nos apoiar em cada uma das fases deste projeto, contribuindo com todo o apoio técnico, logístico e também financeiro para a concretização desta obra. Foi um gosto enorme poder contar com a vossa ajuda. Mas permitam-me que destaque aquele que considero ter sido o principal fator que contribuiu para este fim, que foi o empenho, o esforço e a dedicação dos nossos colaboradores que com as suas mãos deram asas a esta obra, revelando e reconhecendo a enorme importância destes ativos ao serviço da nossa comunidade. A eles agradeço o esforço e a paciência que tiveram para comigo. Este é um local que a todos vós deverá encher de orgulho. Vamos descansar um pouco, porque já há mais objetivos para concretizar a seguir. Esta obra vem enquadrar-se num projeto de desenvolvimento costeiro da nossa freguesia, que visa requalificar a frente-mar, virando-nos para este que é cada vez mais um ativo importante da nossa freguesia, o mar. O nosso potencial turístico assim o exige, e cabe a nós saber desempenhar o papel de executores deste futuro. Temos a certeza, temos a natureza ao nosso lado, com as nossas deslumbrantes paisagens, os nossos magníficos trilhos, que permitem desfrutar de passeios inesquecíveis. Mas agora temos também uma orla costeira melhorada e mais preparada para receber e oferecer a todos os nossos visitantes mais qualidade. A começar pelo Portinho, que desde 2017 é galardoado com madeira azul e cada vez mais procurado pelas suas magníficas águas. Pelo Parque de Merendas, onde se oferece a possibilidade de sozinho ou em família poder desfrutar de um espaço condigno para refeição e descanso. E agora, com a requalificação da piscina, acrescentando ainda mais valor ao que é nosso. Haverá certamente muito mais a fazer. E acredito que a vontade de fazer mais é já a primeira pedra para a concretização de projetos futuros. No que se refere à obra de requalificação desta piscina, foi exigência dotá-la de um conjunto de equipamentos que melhorassem a salubridade pública e aumentassem a segurança dos seus utilizadores. Tanto sinto sempre essa a nossa principal preocupação. Esta nova piscina tem agora uma área 3 vezes superior à anterior. E repito,
3 vezes superior à anterior, dando assim a dimensão certa para receber com qualidade todos os que dela quiserem usufruir. Não contem conosco para embarcarmos em aventuras megalómanas e desproporcionais à nossa realidade. Temos a perfeita noção do que a nossa freguesia necessita e em que dimensão. É certo que por vezes existem vozes distraídas com a realidade que mais não querem do que escarnecer do trabalho apresentado à nossa comunidade. E é sempre sem ter a mínima preocupação com as pessoas e a viabilidade financeira das nossas instituições. Neste Conselho já temos no passado exemplos do que é não saber fazer. Conosco tudo faremos para sempre como, quando e em que dimensão fazer o futuro da nossa freguesia. A todos, ofereço esta obra com a intenção de dela poder usufruir, cuidar e preservar, porque este nosso presépio da ilha soa lento com o contributo de todos. Obrigado. Duas notas antes de me agarrar os meus papelinhos. Eu tentei convencer o Sr. Presidente da Junta para nós virmos, já estou há alguns anos na Câmara, e gostaria mesmo de inaugurar uma obra de calções. Ainda não foi possível, ainda não foi desta vez. Eu espero que dentro de um ano vamos inaugurar alguma coisa deste tipo na freguesia da Água Torta e aproveito o Sr. Presidente da freguesia, lance o desafio já daqui a um ano de calções, Sr. Presidente, está bem? Uma segunda nota também. O Sr. Presidente acabou de falar na dimensão das piscinas. Não sei se ele estava a referir a mim, realmente as piscinas, mas se foram todos corpos de anões como eu, elas são pequenas ainda. Brincadeira. Agora sim. Excelentíssimo Sr. Diretor Regional das Obras Públicas, Engenheiro Pedro Azevedo, em representação do Governo Regional dos Açores. Excelentíssimo Sr. Representante da Assembleia Municipal da Povoação, Dr. Leonido Vinhares. Excelentíssimo Sr. Presidente da Junta de Freguesia do Feial da Terra, caro amigo Domingos Cabral, excelentíssimo Sr. Parque da Freguesia de Feial da Terra, Padre João Ponte, excelentíssimos Srs. Vereadores, Sra. Vereadora, demais autarcas e entidades aqui representadas, minhas senhoras e meus senhores. As minhas primeiras palavras são de felicitação. Parabéns pela Zona Balnear, galardoada novamente com a bandeira azul. Esta distinção é para todos nós, que todos os dias nos preocupamos e cuidamos do portinho do Feial da Terra com a atenção e carinho que nos merece, como zona de banhos única e de excelência. Parabéns à freguesia do Feial da Terra, que a partir de hoje conta com uma renovada piscina. Esta piscina, que vem embelezar e enriquecer ainda mais toda a frente marítima, a qual não me canso de admirar, relembrando orgulhosamente o caminho percorrido até à transformação de todo este espaço. Quem se lembra como era antes e como podemos encontrar agora? De relevar que esta obra de reabilitação das piscinas do Feial da Terra, onde já existia uma piscina construída em 1993, e aqui importa salientar os pioneiros da altura que usaram proceder à sua construção, conta agora com equipamentos para o tratamento de água, de forma a salvaguardar quer a salubridade pública, quer a segurança dos seus utilizadores. E vem complementar esta zona de modo a corresponder a cada vez maior afluência de visitantes e ao consequente elevado potencial turístico de uma terra que historicamente sempre esteve voltada para o mar. Tudo isto foi também possível graças à Junta de Freguesia, a quem saúde, na pessoa do seu presidente, Domingos Cabral, pela demonstração de força e vontade em corresponder com empenho e dedicação aos desafios que contribuem para a valorização desta terra. A resposta ao que tem sido a dinâmica de ações concertadas com o município e, neste caso, também com o Governo Regional, pelo bem-estar dos seus habitantes e de quem nos visita, consolida-se com a inauguração desta piscina e toda a transformação ocorrida nesta freguesia nos últimos anos, a qual, não temos dúvidas, ganha cada vez mais novas capacidades de desenvolvimento. A cada dia que passa, almejamos melhorar esta freguesia e assumimos a sua transformação com qualidade e com respostas para as pessoas, para assim elevar o seu nome e o dos seus habitantes. Cumprimos hoje
mais uma etapa do nosso trabalho de construção, reforço e melhoria da qualidade de vida no nosso concelho e, particularmente, na freguesia do Fel da Terra. Olhamos para a concretização desta obra como bem representativa dos passos que queremos dar para melhor servir as populações do concelho e espelhando o resultado do planeamento de cuidado que o município tem preconizado no cumprimento das suas obrigações, tendo sempre em conta a gestão cuidada dos nossos recursos, ajustando ao nosso cotidiano uma estratégia de realização de intervenções cuidadas e adequadas, ao invés das obras megalómanas de outrora. Acima de tudo, posso dizer que temos tido a preocupação em corresponder da forma mais adequada e em estreita colaboração e articulação com as entidades locais, como é o caso da Junta de Freguesia, aos anseios das nossas gentes. Esta boa articulação é comprovada através de várias intervenções que temos vindo a promover nesta freguesia e um pouco por todo o concelho. No seguimento desta inauguração, importa hoje aqui reconhecer e agradecer a todos os que tornaram possível este empreendimento na freguesia, a todos os que empenharam os seus empréstimos para que fosse possível estarmos agora a inaugurar um espaço de lazer e bem-estar para os seus utilizadores, não deixando de destacar as nossas crianças que tanto merecem. Agradeço também a todos vós pela amabilidade da vossa presença, facto que muito nos honra pelo reconhecimento que emprega a esta cerimónia. A vossa presença é um forte estímulo e um reconhecimento ao trabalho desenvolvido por todos nós, que queremos fazer desta freguesia em particular, mas também do Conselho da Povoação, um lugar cada vez melhor para se viver, mas também para se visitar. Termino fazendo votos para que todos saibamos promover a utilização adequada do espaço que hoje inauguramos, dando-lhe a melhor utilização possível e contribuindo para que se mantenha sempre em boas condições. Parabéns a todos. Muito obrigado. Excelentíssimo Senhor Presidente da Câmara Municipal da Povoação, Dr. Pedro Melo, representante da Assembleia Municipal, Dr. Unil Pinhares, excelentíssimo Presidente da Junta de Freguesia do Faial da Terra, Sr. Domingos Cabral, vereadores e membros da Assembleia Municipal, Sr. Padre João da Ponte, minhas senhoras e meus senhores, gostaria de começar por agradecer, em nome da Sua Excelência, o Presidente do Governo dos Açores, o amável convite feito pelo Sr. Presidente da Câmara Municipal de Povoação para a inauguração da piscina. Em nome do Governo dos Açores, é com muito gosto que nos associamos a esta cerimónia de inauguração da requalificação da zona de lazer da Frente de Mar na freguesia do Faial da Terra. Foi através do despacho nº 35/2022, 13 de janeiro, do Governo Regional dos Açores, que se veio reconhecer esta ação como de relevante interesse público, frisando ainda que esta intervenção vem valorizar uma infraestrutura importante para a vida desta comunidade, tendo sido igualmente prestado um apoio financeiro através de um contrato de programa agora concluído. Reconhecemos assim o bom trabalho desenvolvido numa conjugação plena de esforços entre a autarquia, a Junta de Freguesia e o Governo, no sentido de prontamente irem de encontro aos anseios da população. É assim inquestionável que a obra que hoje inauguramos vem, pois, dignificar um espaço de grande atração não só para os locais, mas também para quem nos visita, aumentando a sua atratividade, com benefícios diretos e indiretos para o tecido económico e social desta freguesia e do Conselho da Povoação. O Governo dos Açores tem como uma das principais apostas prosseguir a conciliação estratégica no setor turístico com a preservação e valorização e a qualificação do património ambiental, o que nos distinguiu com o Certificado Internacional de Destino Sustentável. Pretendemos prosseguir essa trajetória de consolidação, fazendo com que se torne mais sustentável, quer do ponto de vista económico, mas também do ponto de vista social, contribuindo para que se viva melhor nas nossas ilhas, e do ponto de vista ambiental, preservando os espaços que caracterizam a região, utilizando-os de forma responsável, para usufruir não só aos residentes, mas também todos aqueles que visitam o arquipélago, tendo sempre grande preocupação com a preservação do meio ambiente. Agradecemos o amável convite
e dirijo a todos os intervenientes e promotores desta obra os nossos sinceros parabéns. Bem-haja e muito obrigado. Muitas felicidades. Para o Varete, que irá seguir. Em nome do engenheiro Pedro Soares, diretor regional de Obras Públicas, em representação de Sua Excelência e presidente do Governo Regional dos Açores, declaro encerrada a sessão solene comemorativa da inauguração da obra de qualificação das piscinas do Faial da Terra. Muito obrigado. Thank you.